conta, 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 companheiro. Grave, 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 acompanheiro. Vai começar o combate. Vai começar, vai começar, vai começar, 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 começar o combate. Vou falar pra você, grave cheio, uma pegada forte. Os carioca apavorado, mano, apavorado. Eu tava tocando direto, direto, direto. Eu falei assim, hoje eu vou destruir o planeta nesse lugar. Vai começar o combate. Vai começar, vai começar, vai começar, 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 começar o combate. Chegou a hora. Acompanha o grave. Chegou a hora. Acompanha o por você, irmão. Se quiser fazer, faz certo, valeu?